Amém. Vamos fazer uma oração. Senhor Jesus, meu Pai, muito obrigada por esse dia de hoje que tivemos. Abençoa por nos estar aqui em tua casa. Senhor, abençoa toda a nossa família. Senhor, abençoa o que está hoje e o que está presente. Amém. Vamos fazer uma leitura da Bíblia? De João. Livro de João 2. Não, 3, 16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu filho unigênito para que todo aquele calma que nele crê não perca, mas tenha vida eterna. Isso. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Amém. Eu entendi que para que todo que nele crê em Jesus não tem mal e nada de mim. Se ajeita, Lívia. Ele não conhece, mas tem vida eterna. Tá, e o que é a vida eterna? Que Jesus vai voltar e todo mundo vai viver. A vida eterna é quando não acaba mais, é para sempre. Então, quem crê em Jesus vai fazer o quê? Vai viver para sempre. Entendeu? É assim. Agora, aquele que não crê em Jesus vai morrer. Mas para quem crê, vai viver, né? Momento de louvor. Agora vocês podem louvar a Deus. O que vocês querem louvar? A minha alma confite. O Senhor me basta, me foi revelada, quero repartir. A graça do Senhor me basta, me limpa, me transforma, me traz a salvação. A graça do Senhor me basta, me foi revelada, quero repartir. A graça do Senhor me basta, me limpa, me transforma, me traz a salvação. Saúde aí, Deus, com a saúde. Amém. Amém. Vou mostrar pra quem achou que terminou. Eu vou deixar pensar. O projeto falhou. Vou checar depois. Só pra impressionar. Eu tô mudando o contexto. Porque eu quero ir pra gritar. Caixa de vilão. Confesse que morreu. A história acabou. E que você perdeu. O ambiente tão pera. Com os olhos da fé precisa chegar. Aleluia! O cenário diga que é o fim. Decide que é pra desistir. Mas eu estou dizendo que desiste. Vira aí. Fique daí. Não limita o que eu vou fazer. Eu lhe garanto e afirmo pra você. Ainda tem vida, mas não para viver.
Vamos louvar o hino da A face adorada de Jesus verei, com a igreja amada no céu estarei, na mansão dourada hinos vou cantar. Ai Jesus, minha luz, que ninguém salva. Queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus. Amém. Nós estamos aqui no projeto Jesus na Minha Casa, realizado pelas tias da nossa congregação. Cada semana fica a pasta na casa de uma família e a gente faz o culto no lar com os nossos filhos. Nesse momento nós terminamos o trabalho com a Clara, com a Lívia, ao lado da minha esposa, e nós vamos orar por vocês, para que Deus abençoe a vida, a família de vocês. No nome de Jesus, Senhor meu Deus e meu Pai, queremos te agradecer pelo término deste culto, pelo trabalho. Queremos apresentar as tias que têm realizado esse trabalho, onde muitos lares têm sido abençoados pelas tuas mãos. Que o Senhor fortalece as minhas filhas, abençoe a minha casa, minha esposa. Também chegue a este lar, meu Pai, através da tua presença, que esta família também possa ter um encontro contigo. Livre as nossas crianças de todo o mal, de toda a seta. Guarda elas no nome de Jesus. Nós queremos pedir que continue conosco, no nome de Jesus Cristo. Amém. Deus abençoe a todos vocês, no nome de Jesus.